Fiel, logo na área, Fiel. Segunda-feira e já começa já, né, com aquelas notícias que a gente fica indignado, né? Corinthians, eu não sei, sabe? Ultimamente é só notícia ruim, só notícia triste. É, o time não evolui dentro de campo, fora de campo é uma bagunça. Esses dirigentes. Sabe? Parece que brincam, estão brincando dentro do clube. E hoje, né, a notícia é que todos, todos já viram já, né? Que o Corinthians acertou a venda do, do menino Pedro. Né? O menino ainda que tá cru ainda, né? Entrou em alguns jogos aí do Corinthians. Em alguns jogos até fez uma fumaça, né? Jogou razoavelmente bem. Outros não atuou tão bem e tipo era a joia do Corinthians né era a joia que estava sendo lapidada aí no clube é, até o Cássio numa entrevista coletiva falou que era um dos, né, um dos meninos melhores da base que ele já tinha visto né e o Corinthians né nessa segunda-feira segundo informações aí acertou a venda do menino É, vou ler para vocês aqui tá a nota Corinthians acertou nessa segunda-feira a venda de Pedro ao da Rússia Dono de 80% dos direitos econômicos do jogador, o Corinthians vai repassar 50% ao clube russo e manter 30% de olho numa transferência futura. Os clubes ainda não confirmam o negócio, mas o Timão deve ficar com 9 milhões de euros, cerca de 46,7 milhões de reais, pela venda de 50%. Como se trata de um jogador menor de idade, a ida só seria concretizada na próxima temporada, né? em 2024, quando ele completa 18 anos. Assim, Pedro seguirá à disposição de Vanderlei Luxemburgo. É, gente. Olha, é, é difícil, sabe? A gente toda vez, toda hora, falar a mesma coisa dessa diretoria. Toda, todo dia a mesma coisa. Todo dia a mesma coisa. Sabe? Vendas ridículas, sabe? Eu não sei o, o que, que acontece entre Corinthians e Zenit. Eu queria saber, sabe? É, se tem alguma mutreta, alguma falcatrua? Porque é sempre jogador do Corinthians indo a preço de banana para o Zenit. Antigamente lá atrás era o Shakhtar, lembra? O William, Dentinho, é, o Michael, tudo Shakhtar, né? Tudo Shakhtar. Shakhtar, Shakhtar, Shakhtar. Agora é tudo Zenit. Eu não sei o que acontece no Corinthians. Eu não sei o que esses, que esses dirigentes pensam. O moleque era tratado como uma joia. Vender por 9 milhões de euros. Só 9 milhões de euros. O Vinícius Júnior, quando saiu daqui do Flamengo para o Real, saiu por uma fortuna. O Hendrick, a mesma coisa, vai sair por uma fortuna. E o menino que era dado como joia até dois, três meses atrás, agora sai por esse preço. Esse dinheirinho de pinga no futebol. O clube russo tá dando risada sozinho. O clube russo já levou. Do Corinthians, revelações da base. Mantuan, levou de graça. Robert Renan. De graça. Porque é uma. Sabe? É uma, negocia uma Fizeram uma negociação aí totalmente obscura. Que o Robert Renan acabou indo parar lá. Foi o Duqueiroz. Também, né? Nessa negociata aí. É, de Yuri Alberto no Corinthians e, e jogadores dando de graça, né? Tipo, vai, pode ir. E vamos pro Zenit também. Então já conta aí. Mantuan, Robert Renan, Duqueiroz e agora o Menino Pedro. Qual que é o lance entre Corinthians e Zenit? Será que tem empresários por trás disso? Será que alguém tá levando algum? Não sei. A gente, torcedor comum, Não sabe. O que, que esses caras estão acabando com o Corinthians? É só isso que a gente sabe, que esses caras estão acabando com o Corinthians. E se vocês acham que parou por aí, não parou, não, torcedor. Vem coisas piores ainda. Porque eles acabaram com o clube. Eles enterraram o clube no mar de dívidas. O Corinthians hoje é um clube que está na UTI. Corinthians está na UTI das dívidas. Respirando por aparelhos. Já sofreu transferban. É empresários batendo na porta cobrando dívidas. É empresas terceirizadas que cuida de limpeza, coisa de, cuida de higienização, batendo na porta querendo receber do Corinthians. É uma vergonha o que esse grupo da renovação e transparência fez com o clube. E aí vem o senhor do Ilho, né? O nosso presidente fantasma. Dizer que está pagando dívidas. Que está sanando as dívidas do clube. Que quer sair sendo reconhecido o presidente que pagou as dívidas. Mentira! Mentira, torcedor! É mentira! Mais uma das diversas mentiras dessa atual gestão. Eles não estão pagando nada! Eles estão é doando jogadores da base, uma base promissora essa do Corinthians, com jogadores tecnicamente bons. Eles estão doando para o clube russo. E não vai parar por aí, porque eles estão com as calças na mão de dívidas, precisam pagar. É credores batendo na porta todo santo dia. Então eles estão doando jogadores de qualidade do Corinthians. Que daqui a um ano vão estar estourando lá fora. Você vai ver esse zagueiro Robert Renan que foi de graça o Zenit. Logo, logo vai estar jogando numa liga mais forte. Liga inglesa. Do Queiroz, a mesma coisa. Era menino ainda, tinha suas falhas de volante, ok, mas poderia ter, ter feito uma, negocia uma negociação lá na frente por um valor maior. A mesma coisa do Mantuan deram de graça. De graça, Gustavo Mantuan foi o Zenit. De graça que eu digo assim entre os valores, tá, gente? que os valores são... É, é, é ridículo os valores da venda. Ridículo. Mas por que isso? Pela má administração. Esses caras não podem mais continuar no Corinthians. Não podem. Precisa fazer uma limpa. A verdade é que esses caras precisavam ser presos. Essa é a realidade. Já vou, já vou rasgar o verbo. Tem que ser tudo preso, esses dirigentes do Corinthians. Porque é uma vergonha o que eles fazem com o clube. O Corinthians está atolado em dívida, gente. O Corinthians está afundado numa crise sem, sem precedentes. Eles enganam você, torcedor e você, torcedora. Enganam com notícias plantadas de contratações de jogadores que nunca vão vir para o Corinthians. Coejar nunca vai vir jogar no Corinthians. Nunca. Quem é que quer vir para um time que tá mal administrado? Para um time que tecnicamente é horroroso dentro de campo. Para um time que não tem credibilidade no mercado. Que é conhecido como mal pagador. Nenhum jogador em sã consciência vem jogar no Corinthians nessa atual situação que o clube se encontra. Eu já chego a duvidar se vai vir contratações de peso para essa equipe. Que começou falando lá em Lucas Veríssimo, que já estava certo, aí de repente, né, do nada não, o clube não quer mais o jogador. Ian Couto, não, não tem nada. E outros diversos nomes que pintou aí entre o mês de junho, é, entre o mês de junho né, até agora pintou diversos nomes, diversos nomes e agora uns dias atrás aí vieram com o nome de Pikachu. Ah, faça-me o favor, é notícias plantadas, notícias mentirosas para tirar o foco dessa má gestão que é feita pelo senhor do William Monteiro Alves, que acabou com o clube, acabou quando era diretor e agora está destruindo tudo como presidente. Eles não merecem mais continuar perpetuando no clube. Esse grupo é irresponsável. Eles acabaram com o Esporte Clube Corinthians, gente. E a Pá de Cal vai ser em dezembro. Escutem o que eu estou dizendo. Já estou dizendo hoje, dia 26 de junho. A Pá de Cal vai ser em dezembro. No término do campeonato brasileiro. Porque se nada mudar, e eu não digo só de jogador, eu não digo só de. de, de sabe, de. Treinador. Não. É tudo. Tudo tem que mudar no Corinthians. Vou até beber uma água aqui, gente. O Corinthians tem que fazer uma limpeza geral. Se nós quisermos um clube novamente vencedor, novamente protagonista no cenário nacional e em âmbito sul-americano, o Corinthians tem que fazer uma limpa. Mas é limpa geral. De dirigente, de jogador, de treinador, comissão, de tudo. Cortar, sabe, esse. É, esse vínculo com empresários, com certos empresários, que é sempre os mesmos. Corinthians tem que andar com as próprias pernas, é um clube gigante que arrecada milhões e milhões e milhões no ano, mas que não sabe utilizar. O clube está às mínguas, o clube está pedindo socorro e faz tempo. E esses caras não estão nem aí. Nem aí eles estão. E você acha realmente, torcedor, que virão reforços de peso para esse time? Soltaram aí dias atrás que o Corinthians já tem três reforços definidos. Três jogadores já estão contratados. Só que não revelaram nomes. Mentira! Mais uma mentira para o torcedor corintiano ficar quieto e ficar imaginando quais serão esses jogadores. Quais serão os jogadores que já estão certos com o Corinthians? Ah, será que é o de Maria? Será que é o Messi? Esses caras enganam o torcedor corintiano todo santo dia. E aí depois vem pedir apoio. Vem pedir compreensão. Como? Como o torcedor corintiano vai apoiar, vai compreender certas atitudes como estas? Venda de Mantuan, venda de Pedro, por valores irrisórios. Como o torcedor corintiano vai acreditar com uma diretoria patética que a gente tem? Com um diretor ridículo com um presidente omisso, banana, fantasma. Ninguém acredita mais, ninguém. O torcedor está de saco cheio. O torcedor corintiano está de saco cheio com essa atual administração. O torcedor corintiano não aguenta mais. Não temos uma notícia boa. Já faz tempo. É só notícia de vendas, sabe, com valores ridículos. É só notícia de derrotas vexatórias dentro de campo. É só notícia de eliminações em primeira fase de competições sul-americanas. É, sabe, vexames em campeonato regional. É só esse tipo de notícia que a gente tem. Então o torcedor está farto, o torcedor corintiano está farto de tudo isso que está acontecendo com o clube. E eu vou repetir aqui para vocês, torcedor corintiano e torcedora corintiana. A única salvação no ponto de vista do Lobo é o Corinthians virar SAF. É a única solução. Que eu já não acredito mais em situação, eu já não acredito mais em oposição. O buraco, o buraco é tão fundo. Sabe? Esses caras colocaram o Corinthians num buraco tão fundo que seja qual for o presidente que vier, não vai conseguir sanar. A única solução é ter um time medíocre que lute ali para não ser rebaixado, para começar a pagar as dívidas. E isso não é um ano, não, viu gente? Vai ser os três anos da próxima gestão, pagando dívidas e tendo um time razoável ali só para não ser rebaixado, para não disputar nada e, e pagando as dívidas, pagando as dívidas e pagando as dívidas e só, porque não dá. Nessa atual situação que eles colocaram o clube, não dá para você ter um time competitivo e ainda pagar as dívidas. Não dá. Corinthians está no fundo do poço, definitivamente. E a culpa de tudo isso é desse atual grupo que perpetua há anos no clube, chamado Renovação e Transparência. E ainda querem, né, querem eleger André Negão como o presidente sucessor do Duílio. Aí vocês já viram, né, gente? Se André Negão vencer e ser o próximo presidente do Corinthians, vocês já imaginam aonde a gente vai parar. Na série B. E de lá vai ser difícil sair. Porque esses caras não têm comprometimento nenhum. Nenhum. Não tem comprometimento nenhum com o clube. Então, sabe, eu já tô farto. Tô farto desses caras, tô farto de renovação e transparência. É sempre os mesmos nomes, é sempre as mesmas carinhas, é sempre os mesmos bandidos dentro do clube. Não dá mais, não dá mais. E pior, vou dar o restante da notícia da venda aqui. Ó. O Zenit deu duas opções ao Corinthians pela compra de 50% dos direitos do jogador. Ou o Zenit pagava 12 milhões de forma parcelada, ou 9 milhões de euros à vista. O Corinthians optou pelos 9 milhões à vista. Porque está com as calças na mão, né? Precisando pagar Transferban, precisando pagar é, dívidas com empresários, precisando pagar um monte de gente. Então vai doando o jogador. Vai doando, doando, doando. E o que eu falei e repito, não vai parar por aí. Não vai parar por aí. Então, vamos ficar espertos, senhor corintiano. Não caia mais nessa conversinha dessa atual gestão. Não caia mais em conversinha de programas esportivos aí que ficam soltando nomes atrás de nomes que não vão vir pro Corinthians. Não vão vir. Rezem se vier o Matias Rojas. Se vier. Que dizem que já tá certo, tá, mas futebol você sabe como que funcionam as coisas. O jogador vê essa draga que tá o time, vê essa bagunça que é essa diretoria, talvez desista do negócio e vai para um time mais qualificado, que hoje em dia o Botafogo, que era outro time que estava atrás do jogador, está bem melhor administrativamente e melhor tecnicamente dentro de campo. Então, né, vai que o jogador desiste e vai lá para Botafogo. E eu não culparia o jogador não. Que hoje em dia o Botafogo é melhor estruturado que o Corinthians. Acreditem se quiser. O Botafogo, hoje em dia, é melhor estruturado que o Corinthians. Então não caiam mais na conversinha de dirigente, não caiam mais na conversinha de apresentadores, não caiam mais na conversinha de canaizinhos famosos aí. Não caiam. Porque é tudo mentira. Tudo cortina de fumaça para tentar, é, tentar fazer com que você não veja a verdade. De que essa diretoria é patética, que essa diretoria é amadora, que eles não conseguem fazer contratação, que eles não conseguem vender um jogador da base, sabe, pelo valor que realmente ele vale para ajudar o clube. Não, eles não conseguem, eles não têm capacidade de fazer isso. E aí fica enganando o torcedor, enganando. Enquanto isso a gente vê nesse futebol patético dentro de campo. Time não jogando nada. Por que será, né? Por causa dessa administração podre que a gente tem dentro do Corinthians. É podre. Podre. Então, a única solução para a gente sair dessa situação caótica que o Corinthians se encontra é o clube virar SAF. Já disse para vocês, eu era contra lá, lá atrás. Lá atrás eu era contra. Porque eu achava que as coisas iam, sabe? Que ia mudar. Eu acreditava que dava para mudar com essa. Com, com esses atuais dirigentes aí, com uma mudança de oposição, não sei. Mas hoje eu já não vejo isso. Hoje eu vejo que o Corinthians está afundado num buraco de dívidas, que o Corinthians está com as calças na mão vendendo ah, o almoço para pagar a janta. E com esses caras, com esses dirigentes, com essa atual administração, não vão conseguir sair desse buraco que a gente se encontra. Não vão. Então a solução. É vira SAF. Vira SAF, vira saf, vem um dono, coloca uma gestão responsável, uma gestão que realmente é profissional para gerir o clube, e aí a gente começa a, de novo, caminhar rumo às glórias. Porque se continuar assim, com esses amadores comandando o clube, Corinthians nunca mais vai ver um título, nunca mais a gente vai ter o gosto de gritar é campeão, que eles acabaram com o clube. Acabaram com o clube. E se não for feito nada agora, em dezembro a gente vai estar na segunda divisão, que é, que é isso que essa tua gestão quer entregar o time. Eles vão entregar o time na segunda divisão. Então fique esperto torcedor, não se deixe enganar por certas reportagens, por certos certas notícias que saem aí na, na, nas mídias aí. Não se deixe enganar. A situação é pior do que você imagina, é pior do que eu imagino. A gente não sabe nem da missa metade da podridão que é dentro daquele clube. Da podridão que está ali, né, que engloba essa renovação e transparência. Que de transparência não tem nada, e renovação pior ainda. Eles destruíram o esporte clube Corinthians Paulista. Então é isso, gente. Foi mais um desabafo aqui para você ficar esperto. que esses caras, eles gostam de enganar você, torcedor. Eles gostam de enganar a gente. Na verdade, eles não estão fazendo nada para ajudar o clube que está na UTI. Certo? Amanhã a gente volta para falar é, do término da, da rodada, né? Dessa 12ª rodada, que tem um jogo hoje ainda, acho que é Cuiabá e Vasco, Vasco e Cuiabá. Aí amanhã a gente volta para falar de toda a rodada. Mas hoje foi mais esse desabafo. Esse desabafo de um torcedor que está farto. Eu estou farto dessa atual administração do Corinthians. Farto. Tenham uma ótima noite. Fiquem com Deus e vai, Corinthians.